Já sempre com a rotina, coronação do presidente, e nesse caso ali, na chamada, no quadro de consulta, para poder decidir uma data certa para eleições que entendido como é no mercado, dentro de breve. Então, não teremos uma opinião relativamente a cargo por ser ligado, nesse caso ali, no sucessor do presidente, e cabe como quem está decidido para decidir se cargo de data e melhor. E da vossa parte, a vossa organização já está pronta para irmos? Nós temos um recurso humano, sempre, mas está petrechado nos índices e instituições que vão ter a nível regionais. E só a região não vai ter tido problemas. Porque só em questão financeira, que a partir de já, essa é uma nova coisa, junto do governo, mostrando que há essa capacidade financeira para cuidar, arrancar o processo. E assim também, como talvez. Se o governo, o presidente da consulta, o governo, para saber se está na altura de cada dança, para a data de eleições. O senhor vive, nesse sentido, ele acha que o governo está na altura de dar resposta suficiente para o CNL nesse funcionamento. Qual é a eleição que vou discutir com o presidente que quer realizar? Legislativa ou presidencial? Legislativa. Encontro com Sua Excelência, Sr. Presidente da República, para tornar público o que ele já tinha dito no aeroporto, relativamente à marcação da data das eleições, em 24 de novembro de 2024. É esse o teor. O governo está em condições para a realização das eleições legislativas já de 24 de novembro? Não estou a perceber. Se o governo está em condições de realizar as eleições legislativas de 24 de novembro. O governo vai fazer tudo o possível para cumprir com a agenda nacional. Portanto, estamos seguros que o governo vai criar condições para que as eleições tenham lugar na data que Sua Excelência, Presidente da República, decidiu marcar na audiência à Constituição da República. Atente, qual foi o teor do encontro com o Presidente da República? Boa tarde. Prensa. O Sr. Presidente da República chamou os partidos políticos no âmbito das suas prerrogativas constitucionais para informar da sua decisão de marcação das eleições legislativas. Foi esse o encontro que tivemos com o Sr. Presidente da República, a comunicação da sua intenção, da sua decisão de marcar as eleições legislativas, como já havia anunciado. Portanto, foi esse o teor. Qual foi a vossa resposta neste encontro? Não é para responder o Presidente nesse âmbito. Portanto, o Sr. Presidente informa os partidos da sua decisão constitucional e os partidos, portanto, não discutem com o Presidente esse aspecto. Portanto, o nosso partido já havia pronunciado a voz do seu próprio Presidente, Jerônimo Moraes Damião, numa comunicação que ele fez ao país, numa comunicação que ele teve com a imprensa. Portanto, o partido APU-PDGB espera, e o que é constitucional, é a realização das eleições presidenciais no âmbito daquilo que é o termo do mandato do Sr. Presidente da República, que foi eleito em 2019, tomou posse em 20 de fevereiro de 2020 para um mandato de 5 anos
e esse mandato termina a 27 de fevereiro de 2025. Portanto, as eleições que deverão ocasionar o novo presidente eleito devem acontecer em finais do ano 2024. Portanto, são essas eleições que nós esperamos sejam marcadas por Sua Excelência o Presidente da República, para estar em conformidade com a Constituição, com as leis, para que não haja, portanto, situações que possam, portanto, criar aqui um quadro que não nos, portanto, une como guineense. Precisamos de vivenciar uma vida de paz, de tranquilidade nas nossas instituições, para podermos atacar o inimigo do país, que é o subdesenvolvimento. Para isso, as instituições, os representantes das instituições, devem convergir na criação das condições optimais para que essa realidade possa ser concretizada. Isso faz-se com a paz, isso faz-se com respeito pelas leis, isso faz-se com a procura consensual das soluções duradouras para o nosso país. Perante a situação, qual é a posição da UPDGB de respeito às eleições legislativas? Está em condições de concorrer ou está exente em relação à ida às urnas na data marcada por a UPDGB já disse o que é que espera da parte de Sua Excelência, do Presidente da República. Entretanto, foi informado pelo Presidente da República da sua decisão de organização das eleições legislativas. A PU, como partido, portanto, vai poder reiterar a sua posição a quando da marcação das eleições por Sua Excelência, do Presidente da República. A PU-PDGV falou-a enquanto partido, mas falou-a no espaço que também pertence, que é o espaço Aliança Kumbalanta, e é um espaço que também poderá reagir a uma eventual, uma situação em que eventualmente esse pressuposto não seja respeitado. A PUP-DGV também fará o seu pronunciamento, ou indicará o que poderá fazer a seguir, também no espaço fórum, o qual também é membro. Portanto, o povo da Guiné-Bissau aguarda e depois reagirá. Fomos convocados pelo senhor presidente da República, Paco Mauro de Santos, no quadro do artigo 68 da Constituição da ANF, em que, para a fixação da data de eleição, quer do presidente da República, dos deputados, tem como partidos políticos. E nós estamos cá no quadro de uma coligação para a interação com vocês para a audição. É uma audição que, por simplesmente, nos informou do que é que pretende fazer, o que é a lei que confere. Qual foi a sua proposta? Não tivemos, porque ele só nos informou. Mas a proposta da coligação, penso que todos sabem, é que nós exigimos que se desbloqueie o Parlamento para que os deputados possam eleger os membros da CNE e também o Supremo para a eleição dos membros do presidente do Supremo Tribunal da Justiça e a convocação das eleições presidenciais, porque a partir de fevereiro do próximo ano já entramos na caducidade. O presidente entra na caducidade, portanto, essa é a proposta da coligação Terra Arranca, e que penso que todos os guineenses já sabem, e essa continua a ser a nossa posição. A última cimeira da CDAO indigitou ou propõe o poder, portanto, o governo para a realização das eleições legislativas e a eleição de novos membros da CNE. Mas a CDAO não substitui a Guiné-Bissau. Guiné-Bissau é um país soberano, tem as suas leis. Com isso, o PAIT Arranca vai marcar presença nas eleições legislativas ou vai demarcar-se?
isso já cabe à direção do partido, da coligação. Nós fomos mandatários para esse encontro. Portanto, nós, sobretudo o nosso partido, funciona na base de uma direção coletiva. Portanto, é isso. Nesse encontro foi informado sobre a realização da eleição legislativa? A realização da eleição, a marcação da data de 24 de novembro para a realização de eleições. Não convocado para presidente, enquanto partido para mim. Auscultação. Enfim, uma vez. Já era só o papel, contando com a. Não convocar eleições. Para compartilhar, para preparar para eleições. E na de ano, sucessos na eleição. Esse que pior. Foi boa resposta e mandamos aqui gravar para eleições legislativas? Nunca tenho uma resposta lá. Né? Eu ia começar só com o papel. Vamos para você. Portanto, contando como que as eleições para suma partido. Portanto, só que falava para suma partido e evidente que uma legislativa aqui não. Uma das formações políticas era discutir, era pedir para realizar eleições presidenciais. A voz não vai para eleições. Não, a nossa não apontada, mas não permitir o papel, não falei, bom, é equacionar o calendário eleitoral. Porque, evidentemente, para que nós desenhamos a presidência no fim desse mandato. Agora, e era legítimo, queria condições para presidenciais, mas era. O que comunicando? E como é permitindo para não dar uma opinião? E comunicando, tocou. E Maria não vai participar nas eleições legislativas do mercado? Ele é depende de órgãos, Maria, fica dependendo. Muito obrigado, jornalistas. Muito obrigado. Bom dia do partido, com sua permissão. Viemos aqui num ato democrático demonstrado pelo nosso chefe de Estado, General Mansi Sokon Baló. No ato de consulta sobre a marcação da data das eleições, a oposição do PDG foi clara. Nós concordamos e aceitamos a data proposta para eleições legislativas e estamos preparados realmente e estamos de acordo com a data. Cabe ao presidente chefe de Estado anunciar a data das eleições, mas subscrevemos claramente essa data. Alguns partidos estão a exigir a realização de eleições presidenciais, o PDG ainda não faz parte desse que está a exigir. Nós somos democratas. A nossa posição é a posição claramente que mostra que o Parlamento foi dissolvido. Atualmente deve-se realizar eleições legislativas. E nós subscrevemos que normalmente, nesse preciso momento, deve-se fazer legislativa, porque a presidenciais só em 2025. Qual é a data proposta pelo Presidente da República para a realização das eleições legislativas e o PT já está preparado para concorrer a estas legislativas? Nós estamos plenamente. Na verdade, somos atualmente o partido mais bem organizado, o partido que reúne melhores condições para eleições legislativas. Nós, como democratas, aceitamos que o Presidente que deve anunciar a data, nós não podemos avançar com a data. Obrigado. Obrigado. PDS, qual foi o assunto discutido e a posição do PDS? Como sabem, o Presidente da República convocou a direção do PDS para analisar portanto, a data das eleições legislativas. Então, nós apresentamos ao Presidente da República que o PDS vai participar nas próximas eleições legislativas. Os outros partidos estão a exigir a realização da eleição presidencial. Vocês não estavam nessa linha? Bom, como sabem, opiniões divergentes, não é? Nós acabamos de sair do Congresso. Vamos organizar e convocar o órgão legítimo do partido, não é? Para debater aquele assunto
das eleições na presidencial. O PLS está preparado para concorrer às eleições legislativas, segundo o calendário proposto pelo Presidente da República? O PLS é um partido de terreno. Participamos de várias eleições, de forma que estamos preparados a qualquer que seja a data, não é? Para irmos nas eleições. Obrigado.